Olá pessoal do canal, bom dia aí para vocês. Estou novamente com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Hoje eu estou com armadilha para pegar paca, cutia, javali, cateto, capivara, tatu, inúmeros tipos de caça, pessoal. Uma armadilha multifuncional que pega diversos tipos de caça. Uma armadilha que está utilizando como peça, ó. Eu peguei esse galho, ó, com duas pontas, uma para escorar o gatilho, outra aqui para travar. Aqui a corda presa nesse gatilho, ó, um gatilho bem grande, que está travado aqui em cima. Quando a caça vem, ela puxa de lado ou para frente, soltando assim desse torno, soltando o gatilho e desarmando o laço. É importante que vocês utilizem um cabo de aço para pegar a caça, porque elas roem essa corda e simplesmente foge. Então você utiliza um cabo de aço bem maleável, bem finozinho, que você terá bastante sucesso na sua caça. Não esqueça também, faça esse cercado em volta da armadilha, todo feito de varinha de 40 a 50 centímetros, tirado da própria natureza, para que a caça não venha do lado, ou por trás, ou por cima, e roube, e assim você não pegue a caça. Assim ela será forçada a vir pela única entrada, que é essa frente. Quando chegar, ela bota a pata aqui dentro e com a boca mexe no alimento, que é o milho. Eu estou utilizando milho, mas vocês podem utilizar mandioca, aipim, manga, diversos tipos de alimento, e você pega a caça da mesma forma. Então, pessoal, simples, ó, dois galhos no torno, ó, um para frente para segurar o gatilho, um do lado para travar, e aqui o milho, tá bom, pessoal? Agora eu vou mostrar para vocês como vai ser numa real situação de caça, quando a caça vier para tentar roubar o alimento, como ela vai ser pego. Vai ser assim, ó, pessoal. A caça vem aqui, bota a pata aqui dentro, com a boca irá tocar no alimento. Quando ela tocar, ó, viu, pessoal? Com muita facilidade você tinha pego uma caça. E assim podendo se manter vivo em uma selva, em uma floresta. Mas como sempre eu gosto, pessoal, vamos fazer dois desarmes, ó. Eu pego esse gatilho comprido, ó, com milho. Travo aqui embaixo, ó. E deixo
E deixo aqui, ó, pessoal, soltando, ó, em cima. Quando você tiver certeza que firmou, você solta. Ó. Aí você vai pegar aqui o laço, colocar aqui embaixo, ó. E vai ser um cabo de aço. E você será bem sucedido na sua caça. Agora vamos fazer o segundo desarme, pessoal. Vai ser assim, ó, pessoal. A caça chegou pela frente, ó. Botou a pata aqui dentro e com a boca irá tocar o alimento. Quando ela mexer, ó. Essa é fácil, pessoal. Muito boa. Vocês viram? Funcionou com muita facilidade. Então, você pode estar utilizando em caso de sobrevivência. Mas não faça por brincadeira e nem por esporte, pessoal. Porque a caça predatória de animal silvestre no Brasil é crime. Então, essa armadilha, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Compartilha com os amigos, não se esquece de se inscrever, dá aquele like para o YouTube entender que o canal tem relevância e compartilhar com mais pessoas que gostam desse tipo de conteúdo. E até a próxima!